Estamos no meio da quarta revolução industrial. E a longa história dessa revolução está se fundindo com os recursos em constante desenvolvimento nas áreas de informação e automação. A incorporação de novas tecnologias no cotidiano das pessoas e das instituições tem causado impactos significativos na sociedade e moldado o que se tem denominado de indústria 4.0. Esse contexto apresenta desafios à educação na incorporação dessa nova realidade social que demanda inovação nos currículos, nas metodologias e nos espaços educacionais. Sob coordenação do Instituto Federal do Espírito Santo, o Ministério da Educação lançou um edital que contemplou 60 instituições federais em todo o Brasil, com foco no desenvolvimento de projetos de iniciação tecnológica no contexto das tecnologias relacionadas à economia 4.0. O campus de Telêmaco Borba foi um dos contemplados com o projeto intitulado Iniciação Tecnológica para a Economia 4.0, disseminação da cultura de inovação baseada em projetos maker. O objetivo do projeto é promover ações de integração entre tecnologia e educação, envolvendo a cultura maker e metodologias ativas aplicadas em pequenos projetos, tudo no escopo da indústria e economia 4.0. Durante a execução do projeto, serão desenvolvidas oficinas conceituais e práticas, envolvendo a economia 4.0, inovação, cultura maker, desenvolvimento pessoal e profissional, programação, robótica com Arduino e desenvolvimento de aplicativos mobile. Além disso, pequenos projetos inovadores desenvolvidos nas oficinas serão avaliados e, os melhores, serão incubados no laboratório maker do IFPR, com suporte de toda a equipe gestora do projeto. Para atendermos os mais de 200 alunos previstos para participarem das oficinas, já realizamos o planejamento de todas as atividades do projeto e capacitamos toda a equipe gestora. E agora, com a chegada dos equipamentos previstos no projeto, estamos finalizando a implementação do nosso espaço Maker, que será utilizado para a execução das oficinas práticas. As atividades que contempla o primeiro grupo de estudantes terão início no dia 1º de setembro. Vamos juntos capacitar nossos estudantes para essa nova era da economia 4.0.